Você está no Espaço Unisanta. Você confere agora a última parte da entrevista com Fernanda Coelho, professora de Economia da Unisanta. Neste Cá Entre Nós, estamos esclarecendo questões relacionadas à economia mundial e as causas e consequências desta crise econômica que atinge inúmeros países. Informações importantes para entender melhor o mundo e o quanto tudo isso pode afetar a nossa vida. Quando a gente olha para os saldos da nossa balança comercial, que é a diferença entre as exportações e as importações, as exportações brasileiras vêm numa crescente nos últimos 10 anos e isso é muito bom. Qual a única preocupação que a gente tem? Talvez acender uma luzinha amarela. Como a gente está num momento de aquecimento da economia, a gente está produzindo mais, empregando mais, etc., é natural que a gente também importe. Mas a natureza dos itens que a gente importa é que precisa de uma atenção especial. O que eu quero dizer com isso? Quando eu exporto, eu estou exportando itens de baixo valor agregado. Então são os alimentos, aço, minério, tudo que é barato. Quando eu estou comprando em menor quantidade, mas itens caros, ou seja, eu estou importando o carro pronto, eu estou importando a máquina, o equipamento, e isso custa mais, então eu tenho que vender muita soja para importar um computador. Então, ainda as importações têm um saldo menor do que as exportações, mas elas estão num crescente. Então, a gente precisa reavaliar o tipo das importações que a gente está fazendo e o tipo das exportações também. Ao invés de exportar soja, exportar óleo de soja, que já é mais caro. Ao invés de exportar o wet blue, que é o couro in natura, eu vou exportar a bolsa de couro, o sapato de couro, que já tem o quê? Uma manufatura, uma industrialização, custa mais caro. E aí a gente continua conseguindo bancar essas importações que estão num crescente. Então, o nosso momento é favorável, a gente precisa estar de olho nos investimentos externos, né? De onde se esse dinheiro que antes vinha para os Estados Unidos, para a Europa, agora caminha para o Brasil. E se ele vier para o Brasil, onde nós vamos aplicar? Se vai ser na construção civil, vai ser na siderurgia, vai ser na automobilística, vai ser na química, vai ser na área de tecnologia? Então, como a gente vai caminhar com esse dinheiro aqui dentro? É isso, basicamente. É uma fundação, ela não tem fim lucrativo, onde corretoras de valores negociam compra e venda de ações. O que são essas ações? São representações de empresas e dos produtos que essas empresas representam. Quando a gente fala que uma bolsa fechou em alta, quer dizer que o nível de negociação dessas ações, representadas pelas empresas que estão lá dentro, geraram bons negócios, ou seja, houve lucro. Houve mais interessados em comprar do que vender. Ao contrário, quando uma bolsa cai, o que acontece? Tem um monte de gente desesperada para vender, mas pouco interesse em comprar. Por razões que são exógenas, ou seja, não estão ligadas às vezes a fatores internos do Brasil, estão ligados a fatores externos. Por quê? A maior parte dos investidores, por exemplo, da Bovespa, não são brasileiros, são estrangeiros. Também é uma questão cultural, né? Quando a gente olha para a bolsa de valor no mundo, os grandes investidores são as pessoas físicas, as pessoas comuns. No Brasil não, são outras empresas e investidores estrangeiros. Então a gente precisa também, para fomentar o negócio bolsa, trazer, né, a pessoa comum, o investidor comum, para dentro da bolsa de valores. Quando a ação de uma empresa cai, quer dizer que essa empresa está desvalorizada. Então o que ela vai fazer para sair da crise? Ofertar produtos num preço mais barato? Não. Ela vai ou diminuir a oferta desse produto para valorizar o preço dele final, ou ela vai fazer o quê? Aumentar os preços intrinsecamente. Ela aumenta o preço para poder se financiar melhor e sair desse círculo vicioso que ela se colocou ou foi colocada por fatores exógenos. Basicamente isso. Então, por exemplo, se a gente estiver falando de uma empresa que é fornecedora de energia no país, evidentemente que a gente vai sentir, porque a energia vai ficar mais cara. Se a gente estiver falando de itens que estão dentro da mesa de cada um, em cima da mesa de cada um, dentro da casa de cada um. Agora, se a gente estiver falando de itens que são mais diferenciados, né, são pautados por uma indústria específica, a gente pode não sentir num primeiro momento, mas depois sente. Vamos supor que a gente esteja falando de uma empresa que fornece equipamentos para aeronaves. Então, no início, eu não vou sentir nada.
Mas ao final, se esse preço continuar subindo, quer dizer que o preço da aeronave ficar mais alto e as empresas que negociam passagens aéreas, ao comprar uma aeronave, vão pagar hoje mais do que pagavam anteriormente. E aí isso se reflete ao longo prazo no preço da passagem. José Luiz Portoleso, sou coordenador, professor e coordenador do curso de fisioterapia aqui da Unisanta. O livro que eu indico é o livro Perda Total, do Ivan Santana, que conta a história de três acidentes aéreos recentes aqui no Brasil. Um livro com uma boa indicação, de uma boa leitura para todos. Um desafio para estimular a conscientização ambiental e uma experiência importante para o futuro profissional de uma aluna do Colégio Santa Cecília. O meio ambiente em pauta. Foi com esse tema que Giovana venceu o 8º Fórum Juvenil Soroptimista Regional. A proposta do evento é incentivar a participação de jovens do ensino médio na discussão de assuntos importantes para a sociedade. Bruno e Larissa também foram escolhidos pelo colégio para participar do fórum. Os três alunos foram orientados pelo professor Sandro. Contei mais mesmo a causa como as emissões dos gases poluentes, foi assim sobre o que eu mais falei, e das energias renováveis também, como forma de solução para minimizar os impactos que já são causados no meio ambiente por essas emissões. Cada pessoa tinha que expor sua ideia em 3 minutos, e após isso cada julgado podia fazer uma pergunta para cada participante, inclusive os próprios participantes também podiam perguntar uns aos outros. Depois do momento que chegou o material, chegou o tema para a gente sentar e discutir, a gente já começou a preparar esse material, já começou a correr atrás, ver o que poderia ser debatido, o que poderia ser comentado. Cada aluno fez a sua tese para apresentação no dia, e em cima dessa tese a gente fez alguns acertos, algumas orientações para que chegasse na hora e não tivesse problema nenhum. Mesmo porque a ideia nossa era chegar lá com o tema na cabeça, sabendo o que ia falar, sem precisar ler, sem precisar ficar recorrendo a algum material no momento. O Clube Soroptimista é uma organização de voluntárias que defendem principalmente os direitos das mulheres. O foco também se estende a assuntos atuais, como problemas socioeconômicos e preservação da natureza, tópico em debate no fórum. Agora, o próximo passo de Giovana é encarar o Fórum Nacional, que acontece no dia 2 de outubro em Lages, Santa Catarina. Então a gente vai trabalhar esse tema melhor, de repente incluir mais alguns itens que podem ser debatidos, podem ser discutidos, para quem sabe a gente trazer de lá também mais uma premiação, né? Além da expectativa de mais uma conquista, a lição que fica é o aprendizado para a vida profissional. Uma área que eu gosto muito e inclusive faço curso técnico, comecei esse ano de meio ambiente. Então por isso que eu achei muito interessante entrar nesse fórum, já como uma maneira de ter uma noção como que é essas reuniões que tem para decidir essas coisas. Então por isso que me chamou bastante a atenção. Elas podem fazer investimentos diretamente pelo site da Bolsa de Valores, tem um valor mínimo de ações a serem compradas. Podem ir até os seus bancos comerciais, onde ela tem conta corrente, conversar com o seu gerente e fazer uma aplicação no mercado de Bolsa de Valores. Sempre pensar que esse é um mercado para a tua aposentadoria. Né? Você vai deixar o dinheiro lá, né, e deixar ele render ad valorem. Ele é uma previdência para você. Se você se desesperar num momento de crise, querer vender algo que já está com o preço baixo, você vai fazer um mau negócio. Agora, se você deixar, a economia é cíclica. Ninguém fica independentemente para sempre em crise. Ela sempre tem esse poder de renovação. Tem um momento, espera, dá um respiro que ela volta a crescer. Olha quantos produtos ou serviços a gente viu com preço lá embaixo e de repente passou uns anos, o preço está super alto, a gente tem vários produtos no Brasil que explicam muito bem isso, né? E no resto do mundo. Então é acompanhar, né? Acompanhar, deixar lá guardadinho e ter aquilo um projeto de vida. O que ela tem que pesar? O histórico daquela empresa. Quem é aquela empresa? Qual o mercado dela? É um produto que existe demanda ou é um produto que já está com ciclo de vida finalizando, né?
Que país ela está localizada? Melhor dica para você fazer qualquer tipo de investimento é informação. Né? Levantar o maior número de informações possíveis sobre a empresa, sobre o mercado dela, quem são seus principais fornecedores, quem são seus principais clientes, quem são seus concorrentes, olhar todas as forças que formam aquela indústria, que normalmente são 5 forças, né? São os fornecedores, os clientes, os novos entrantes, ou seja, os possíveis concorrentes, as empresas que já estão estabelecidas dentro daquele mercado, né? E, por fim, os bens substitutos. Avalie essas 5 forças e veja aonde está o poder de barganha de cada um desses atores. E aí você, no final, vai poder diagnosticar, né? Se aquele é um bom investimento ou não. E, acima de tudo, pensa no produto. Você seria consumidor daquele produto? As pessoas que você conhece consomem esse produto? Possivelmente, se a resposta for sim, esse é um bom negócio, mesmo que hoje esteja em crise. Dois passos para cá e dois para lá. Dançar não é apenas um hobby divertido, pode ser sim um grande aliado da nossa saúde. Conheça agora os muitos benefícios que a dança pode nos trazer. Não gosta de malhar? Dance! Muitos passos são repetitivos e atuam em pontos específicos do corpo, por isso os músculos ficam tonificados. Apenas uma sessão de dança pode queimar tantas calorias quanto caminhar ou fazer uma aula de ciclismo ou natação, dependendo da intensidade dos movimentos. Quem nunca admirou a elasticidade do corpo das bailarinas? Outro ponto favorável da dança. Mas não esqueça de aquecer e alongar antes de qualquer aula para evitar contusões. Dançar também aumenta a resistência do corpo e do organismo. E a gente se torna mais disposto, dificilmente se cansa e quase não fica doente, porque a imunidade do corpo aumenta. A dança, para os especialistas, é quase milagrosa. Promove o convívio social, emagrece, aumenta os níveis da autoestima e de energia positiva. E não é só, dançar também diminui o estresse, aumenta a autoconfiança e a concentração. O exercício libera endorfina, substância capaz de aumentar o prazer. A dança pode ser praticada por pessoas de todas as idades e perfis, e quem pensa que não leva o menor jeito está enganado. Poucos sabem a capacidade do próprio corpo e todos, com facilidade ou não, conseguem aprender. É só escolher a modalidade que mais combina com você e com o seu gosto musical. Com tantos benefícios, não deixe de praticar. Procure uma escola de dança e viva mais feliz e saudável. O programa acabou, mas a gente volta amanhã. Valeu pela presença. Tchau!